tempo a gente perdeu, não é, Foguinho? Ah, eu quero mais. O que foi que eu fiz? Você fez o que você deveria ter feito. Você não gosta da Kika. Você nunca gostou de mim, que você gosta, que você sempre gostou. Agora vem, aproveita. Sou toda sua, Foguinho. Sai daqui, sua bruxa feiticeira! Sou feiticeira, sim. Sou feiticeira do teu coração. E agora, ó, você tá preso nos meus encantos pra sempre. Não! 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 Agora já era. Foguinho! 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 Calma, calma, eu preciso de nos ajudar, calma. Foguinho! Foguinho! Kika, minha filha. Kika, minha filha, pelo amor de Deus. Calma, Kika, pelo amor de Deus. Calma, Kika. Ô, Ramírez, faz alguma coisa. Arranja um copo com água pra essa menina, coitada. A família dela tá aí, gente. Ô, dona Milu, que a senhora tá achando disso tudo, hein? Nunca me diverti tanto em toda a minha vida. Será que não é o caso de dar uma força, tia? Ah, melhor não, Duda. Esse é um momento muito difícil. A família deve estar querendo ficar sozinha. E depois nós não somos tão íntimos assim. Agora mais tarde, se eles precisarem. Agora não vai ter festa? Não tem comida? Se der, não foi mal, hein, patrãozinho? Leona, minha filha, você não sabe o que foi que aconteceu. O folgadinho faltou ao próprio casamento. Abandonou a pobre da noiva aqui nas raias da loucura. Nossa, que horror, né? Como assim? Também? Esperar o quê de uma gente dessa? Parabéns, Sub-Ellen. Aposto como tem dedo seu nessa história. O que você tá falando? Que história é essa, garota? Você é sonsa, né? Tá na cara que aprontou alguma. Aliás, o que você tá fazendo aqui no andar da presidência, hein? Eu não te devo mais satisfações. Como assim, garota? Com quem você pensa que você tá falando, hein? Eu não penso. Eu sou a futura dona da loja em que você trabalha. Então pense duas vezes antes de se meter comigo, tá bom? Olha só, Ellen, cuidado, viu? Porque nessa escola que você tá entrando, eu já sou formada e diplomada. Eu não preciso de diploma, queridinha. Eu me garanto.